Fala aí, galera. Beleza? Bem-vindos aí ao canal Airsoft Reviews, primeiro vídeo do canal. E o canal vai focar em fazer review de airsoft, né? Como o próprio nome já diz. Primeiramente, vamos fazer um review de uma Airsoft Spring, né? Que é essa aqui, Walther PPQ da Umarex. Que é a que eu tenho no momento. Eu tenho só Spring no momento. Talvez no futuro muito assim, muito não provavelmente, digamos assim, vou fazer review de Airsoft elétrica, porque eu não pretendo ter, também não tenho amigos que tenham para me emprestar. E a gás eu não vou fazer, podem esquecer, por causa que eu sou menor de idade e tirar CR é complicado. Beleza? Então é isso. Ó, Walther PPQ, Umarex, fazer o review dela aqui pra vocês. É Spring, tá? Especificações dela na caixa, como vocês podem ver aí. E ela é em slide em metal. O slide dela é de todinho de metal. Caixinha dela bem simples, ó. Vem com a nota fiscal. Lembrando, Airsoft, transporte, nota fiscal de ponta laranja. Desmuniciado e longe do alcance das mãos, sempre. Manual de instrução, manual do usuário. Aqui, beleza? Ela é importada pela Action X. Aqui. Tá na caixa dela. E ela é da linha Sport, que é a pior linha da Action X. Mesmo sendo a Sport, ela é uma pistola muito boa, muito, muito boa mesmo. Nem parece que é da linha Sport, tá ligado? Ó, aqui vem ela. Walther PPQ, pistola bem compacta em relação às outras minhas. Não é um modelo compact, é um modelo standard, né? Mas ela é menorzinha do que as outras que eu tenho. Como eu disse, aqui a caixinha é bem simples, vem no papelão mesmo. Nem tem isopor nem nada como as outras. Deixar a caixa aqui, ó. E aqui está a pistola, propriamente dita. Ela é modelo slide em metal, como eu já havia dito anteriormente. Então, slide que é de metal, ó. Podem ouvir o barulho do metal aí. E ela tem umas outras partes em metal além do slide, ó. Ela tem essa travinha aqui, que é uma travinha de safe da pistola, trava de segurança. Ó, aqui tá no fire. Você tem que girar ela assim, ó. Você pega ela com dois dedos e gira. Ó. Agora tá no safe. Agora girou. Fire de novo. Essa aqui é de metal. Essa travinha que eu acabei de mexer. O gatilho também é de metal. Ele tem um sisteminha bacana, ó. Que nem o da Glock. Que tem, o gatilho tem duas fases aqui. A primeira fase, que é a trava dele, ó. Vocês vão conseguir ver mexendo aí atrás dele, ó. Tá vendo? Tem uma pecinha aqui que mexe para liberar o gatilho. Se você for pegar ele do lado, ele não vai, ó. Tem que pegar ele bem cheio assim, bem no meio. Pra ele... A trava de ferrolho dessa pistola aqui, ó, é de metal também, ó. Metal. O que mais? O guia da mola recuperadora aqui, ó, é metal. E, se não me engano, são só essas coisas que são de metal nela, além do retém do magazine aqui, que fica na lateral do guarda-mato, ó. O magazine dela é transparente, o que tira um pouco do realismo da arma. Só que você também pode comprar um magazine extra, que é esse aqui, ó. Depois eu vou falar mais sobre ele. E a trava de liberar o magazine é essa aqui, ó. Ela é ambidestra, dos dois lados. Só você colocar para baixo, o magazine cai. Beleza? O magazine dela, ele é esse aqui. Ele é de ABS, né? Como vocês já devem ter percebido, transparente. Tem as marcações aqui da Walther na traseira dele, ó. Walther PPQ. Ele tem uma janela aqui atrás que você abre.
enche de bibi aqui, fecha, puxa a mola até o curso final dela aqui embaixo, dá uma chacoalhada. As bibis preenchem esse espaço aqui para você. É bem legal esse sistema assim de recarregamento, digamos assim. E o magazine extra que eu comprei, que é esse aqui, também vem com as marcações aqui embaixo, ó, Walter PPQ. Ele não tem o sistema da janelinha aqui atrás, mas ele é bem pesado em comparação a esse, ó, muito mais pesado que esse. Ele tem o cilindro de metal aqui dentro que dá peso, não sei se vocês vão conseguir ver o cilindro aqui dentro, ó. Ele dá um pesinho bem bacana, esse magazine aqui tem mais de 100 gramas, facilmente. Ele tem uns detalhes aqui, ó, esse detalhe. E esses dois aqui tem aquele sistema de que a pistola para aberta após o término das bibis, que é essa travinha aqui do lado, ó. Fica bem aqui. Essa aletinha. Colocou o magazine, ó, o clique para liberar, retendo o magazine aqui. A pistola é uma pistola muito bem construída. Você percebe assim porque ela não tem rebarba, é toda firme, é bem boa mesmo, muito, muito, muito bem construída, ó. Nem dá pra ver a divisão do plástico aqui, ó. Se você olhar de longe, mas se você olhar bem de perto, você consegue ver. Mas é assim, não tem nenhum parafuso unindo essa metade com essa metade, sabe? Porque ela é cortada no meio. Então não tem nenhum parafuso unindo essa e essa, ela é grudada mesmo, muito boa, muito bem, muito, muito, muito bem construída. Tá de parabéns, seu Marex. O grip dela já tem essas lombadinhas assim para encaixar o dedo assim. Pegada dela firme, muito boa, bem ergonômica. Ó. Alcimassa dela top também, ó. Muito, muito, muito precisa. Ó. Um ponto. Mira de um ponto, né? O cão dela é interno. Vou colocar a bibi aqui, ó. E ela acompanha bibis de 0,12. Eu coloquei nesse potinho aqui. Eu recomendo usar de 0,20 nela, porque ela é bem forte. Colocou bibi no magazine. Não precisa puxar mola nem nada. Colocou aqui, empurrou. Simples assim. Colocou. A ação dela. Você segura com essa mão, empurra o frame, ó. Soltou. Você não conduz o slide pra frente desse jeito assim. Tem gente que faz assim, ó. Isso tá errado. Porque sua pistola pode engasgar. Pode entrar duas bolinhas no hop-up ao mesmo tempo. Daí ela buga. Que mais? Ela está carregada. Ela dispara sem o magazine. Que tem algumas pistolas que ela trava. Se você tentar disparar sem o magazine. E quando ela tá armada, fica esse pontinho vermelho aqui, ó, na traseira dela. Efetuar um disparo aqui pra vocês, na almofada. Disparo feito, ela é bem forte. E o pontinho vermelho some. Beleza? Após o disparo. Vamos ver. Pra desmontar ela, se eu não me engano, você trava o slide pra trás. E tem esses dois pininhos aqui que você vai puxar para baixo e vai efetuar um disparo. Não tenho certeza, não desmontei a minha ainda porque eu tenho medo de quebrar. E caso eu for desmontar, só no para manutenção assim, para dar uma lubrificada. Essa pecinha aqui de trás dela, ó, ela sai só se enfiar alguma coisa nesse buraco aqui, ó. Apertar o pino, que tem um pezinho aqui para dar uma equilibrada no peso. Deixa eu ver o que mais tem pra falar sobre ela. Ela tem um trilho aqui de 22 mm na frente, pra você colocar o que você quiser, lanterna, laser, etc. Pontinha laranja aí, como sempre. Então, galera, eu acho que é isso só. Não tenho mais muito o que falar sobre essa pistola. Em geral, é muito boa, recomendo sim, com certeza. Ó, slide metal, muito real a pistola. Ela abre aqui a janela de ejeção, ó. Muito boa mesmo. Muito forte, precisa. Ergonômica, 100%. Então é isso, né, galera? Não tem muito mais o que falar sobre essa pistola.
Obrigado aí por ter visto o vídeo, né? Valeu aí. Gostou? Dá like. Não gostou? Dá dislike. Manda sugestão aí, beleza? Valeu aí por ter visto o vídeo e até a próxima.